foi um vexame. O Vasco foi goleado em casa pelo Cruzeiro na primeira partida da segunda fase da Copa do Brasil. Parecia mais um melancólico jogo da Copa do Brasil. Mas que nada. O Cruzeiro veio botar azeitona no bacalhau do Vasco. Aliás, foram muitas. A primeira sai do pé de Wesley e morre na rede. 1 a 0. Não demora e Gelson de cabeça aumenta. 2 a 0. O Vasco dissimula as coisas no gol bonito de Nilson, que o time não merecia. 2 a 1. Dava para piorar no segundo tempo? Pergunte a Roberto Gaúcho, que pega a sobra e faz o terceiro. Ou a Marcelo, que recebe de Vitor e faz o Vasco cair de 4. Hora de enrolar a bandeira. Aliás, teria sido melhor nem ver o resto. O treino de luxo do Cruzeiro segue em velocidade e vem para a Palhinha marcar em dois tempos. 5 a 1. O bonito gol de Zinho, se pouco valeu, foi também a marca de um Vasco sem conjunto, do cada um por si. Tudo acabaria mal, mas terminou pior. A falha da vez é de Sidney. Edmundo agradece e, sem problemas, faz o sexto gol. Talvez a faixa exibida por Bill caísse melhor na cabeça inchadíssima de um certo treinador. Esse é o típico jogo que começa dentro de campo e termina alguns dias depois fora dele. O vexame de perder por 6 a 2 dentro de casa certamente não vai passar em branco com o técnico Carlos Alberto Silva. Foi uma noite trágica para a equipe do Vasco, não deu nada certo para nós e deu tudo certo para eles, né? Os gols foram acontecendo, a equipe foi se abatendo, 2 gols no início, 3 gols no início da segunda fase, aí fica difícil, né? Você acha que houve algum problema de empenho de algum jogador também? Não, eu acho que foi toda a equipe, eu acho que era difícil até para substituir, seria difícil substituir, deu um branco na equipe total. Léo, você já passou algum vexame como esse na tua carreira? Ah, verdade. Eu acho que a equipe tem que tomar vergonha na cara e correr mais, pelo menos, né? É admissível que o time jogue mal, mas pelo menos tem que correr atrás. Ficar olhando os outros jogar, aí não dá. Vivi, o Vasco jogou muito mal dentro de casa, mas o Cruzeiro não tem nada com isso e fez o papel dele. Jogou muito bem e goleou, né? É, pode ser visto dessa maneira. Inicialmente, um resultado como esse é um resultado atípico, né? Mas pelo que aconteceu dentro de campo, o resultado foi merecido, o Cruzeiro esteve determinado em campo e conseguiu superar, principalmente na parte emocional, o adversário. Então eu penso que foi uma vitória com méritos e nós demos um grande passo para a eliminação do Vasco agora nessa primeira fase. Você imaginava que com a camisa do Vasco, algum dia você passaria um vexame tão grande? Não, independente de eu estar com a camisa do Vasco, não, entendeu? Eu jamais pensaria que o Vasco passava esse vexame como passou hoje. Independente de quem estivesse atuando, quem estivesse jogando, entendeu? Acho que o Vasco não merece isso. O Vasco ontem realmente estava irreconhecível. O time jogou sem vontade, sem garra, perdido completamente.